plantar e não colher, morrer de seca, fome e a dor. Mostra a mão que lá lutava, calejada só ficou. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Corvo puro, papo seco, os pés descalços, pobre irmão. Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão. Chega enfim o fim da trilha que a tarde não cruzou. Fraco homem sem trabalho e sem a terra que sonhou. E aos latifundiários, pois seu corpo descansou. Adubando a briga inútil sobre a terra que ficou. Graças a Deus, viu? Tá terminando, meu pai. Muito obrigado, Deus. Tá no final. Se plantar e não colher, morrer de seca, fome e dor. Mostra a mão que lá tá bom, seu João. Por hoje chega, viu? Vamos embora. Chega, vamos embora. Vamos embora, né? Vamos. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Corpo puro, papo seco, os pés descalços, pobre irmão. Manuel, tô preocupada. Você tá sabendo que o coronel Francisco tá comprando as terras dos nossos vizinhos por qualquer preço? É, mulher. Pior que se não vender, ele toma força. Manuel, você lembra do que aconteceu alguns anos atrás? Pois é, mulher. Será que foi o coronel que matou a Virina enforcado? Deixando aquela pobre mulher com aquela criança sozinha? Será? Então... Mãe! Será por onde é que eles andam, hein? Nunca mais a gente viu eles. Quem sabe, minha filha? Só Deus. Gostaria muito de saber. Eu ouvi dizer que eles estão morando lá para as bandas fazendo a laje. Será? É o que eu ouvi dizer. Mariana, minha filha, vai dar uma olhadinha naquela panela lá no fogo. Tá, mãe, já vou. Fraco homem sem trabalho e sem a terra que sonhou. E aos latifundiários, pois seu corpo descansou. Adubando a briga inútil sobre a terra que ficou. É, mulher, essa vida de roça é boa, viu? Mas é tão cansativa. Tô sem aguentar já, viu? Mas Deus quer assim, né? Assim que tem que ser, né, minha querida? Pois é. E aí, mãe, já tá quase bom. Tá bom, minha filha. Eu também já vou cuidar das minhas coisas. Que eu tô. Vai lá, mulher. Vá, vá, vá. Minha filha, quando você terminar aí, vai lá na fonte, pega uma água. Tá bom, mãe. Já terminei. Já vou, viu? Calejada só ficou. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Corpo puro, papo seco, os pés descalços, pobre irmão. Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão. A comida já tá pronta. Chega enfim o fim da trilha que atalhos não cruzou. Fraco homem sem trabalho e sem a terra que sonhou.
e aos latifundiários, pois seu corpo descansou. Atubando a briga inútil sobre a terra que ficou. É, mulher, nós temos muita sorte, viu? De ter uma filha como nós temos. Uma filha boa, atenciosa. Pois é. Eu peço todo dia a Nossa Senhora Aparecida que proteja ela. Que a vida dela seja abençoada. É porque verdade. Se for para viver no sofrimento que a gente vive, com tanta perseguição. É verdade, né, Maria? Nesse mundo tão sofrido. Eu queria tanto ter um sonho assim, eu sonho em mandar ela para a cidade grande, para ter umas oportunidades, coisa que a gente não teve, nem eu nem você. É verdade, mulher, mas é bom a gente sonhar, quem sabe um dia acontece tudo, né, mulher? Pois é, Deus há de ajudar que esse coronel vá para bem longe da gente, porque se ele se aproximar, vai ser bem difícil, viu? É, mas tá bom, mas você tá muito morrendo de fome, sabe? Mulher morrer de seca, fome e dor. Mostra a mão que lá botava, calejada só ficou. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Maurina, corre aqui, vem ver aqui. Que entrega é aquela, hein? Ai, minha Nossa Senhora, o que eu previa tá acontecendo. São eles, só pode ser. Além de Deus, e agora? Acabado, chegamos, vamos chegar ali, ó. O patrão mandou oferecer 12 mil por essas terras. As minhas terras não estão à venda. É um bom dinheiro. É melhor você aceitar, viu? Se não... As minhas terras não estão à venda. Eu já falei. Vão embora. Ah! Ah, meu Deus. Meu Deus, Manuel. Meu Deus, o que foi isso? Minha Senhora, que estilo foi esse? Que foi isso? Que aconteceu? Não vendo por bem, a gente pega de graça. Que bagunça, desgraçado! Meu Deus! Yeah, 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 yeah.
O nascer do sol já vem surgindo no horizonte, e a passarada em revoada entra em cena. Vem da Basileia de Itapaz e pousando na beira do cais. E eu aqui na rocha, meio sem entender a procissão. E eu aqui na rocha, meio sem entender a procissão. A vida de gado. Pagar caro por isso. Cada um deles vão pagar caro, muito caro por isso. Ei, moço, só tem você aqui? Bota aí pro amigo.
sua mãe sem destino. Ai, desgraçado, miserável. Ai, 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 ai. Oh, meu Deus, oh, meu Jesus, oh, meu Pai do Céu. Você é louco? Esse aí é Vegas, é o pistoleiro mais rápido da região. Se é plantar e não colher, morrer de seca, fome e dor. Mostra a mão que lá lutava, calejada. Cavalo tem que não quer andar. Uma coisa tem de errado. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Já tem alguma coisa no cárcere, meu Deus. Vou mostrar cá pra ver se eu consigo ver. Faltava agora, tem que andar a pé. Deixa eu ver. Nossa, tá machucado demais. Ave Maria, não tem condições de andar com esse cavalo, não. Tá muito machucado. Não tem jeito, eu vou ter que seguir a pé mesmo. Desarriar esse cavalo, deixar ele aí pra Deus tomar conta dele. Talvez não tenha condições de andar com esse cavalo mais. Meu Deus, esse sofrimento todo, eu tenho que ir a pé ainda. Muita coisa. Vai. Agora tem mais dois dias pela frente. Vou andar por esse matagal até chegar à casa da minha avó, na Fazenda Laje. Abrigo aqui, água, comida e pão com fome com você. Vou de casa. Vou de fora. Tem que me arrumar um copo com água, minha senhora. Tem sim. Me ajude. Amém. Senhora, já que matou minha sede, mata minha fome, 3 dias que eu não bebo, não como. Mas você é folgado, hein? Não quer rede também pra dormir, não? Era só o que me faltava. Um filho que eu não conhecia. Mãe, mãe, ele é meu irmão. Não, meu filho, ele não é seu irmão. Mãe, dê comida a ele. Vai embora da minha casa, seu folgado! Olha. Moço, moço! Obrigado, minha filha. Menininha do coração de ouro. Você quer folgado? Cuidado não com o jagunço, porque você vai ver. Ele não sabe quem sou eu não, minha. Eu boto eles pra correr. Ele não sabe quem sou eu não. Eles que se cuidem comigo. Né, Diamantina? Assim, pode dizer esse cara pra correr, a minha tá pensando o quê? Pode pra correr. Meio que é assim. Volta, Diamante! Volta, Diamante!
Eita, eles! Eles! Bora, garotinho, bora! Calado, Timotinho, calado. Põe nas conversas. Vem, Timotinho, vem. Faz por essas bandas, Vegas? Tô procurando mais um novinho que sumiu. E aí, praticando muito? Tô ficando bom. Vê só como é que eu tô. Tá ótimo, gostei de ver. No alvo certinho. Mas vem cá. Olha o que tá pensando, viu? Tem sangue de praticar o bem, fazer o bem. Pode deixar comigo. Então, Jonas, chega mais, viu? Até mais aí, Vegas. Até mais, Jonas. O patrão tá enchendo saco demais. Pega no pé pra gente acertar que hoje é amanhã. Ele tem que ver que eu sou só um só, né? Esqueci do balde lá em casa, meu filho. Volta e vai rapidinho. Já vou, pai. Se os meus pais estivessem aqui, hoje seria tudo diferente. Ei, cabra! O patrão já falou que não quer você pegando água no tanque dele. Mas o tanque não é dele, é de todos. Você não entendeu, não? Foi. Não, cara, que seu patrão morra! Tá avisado, cabra safado! Tá ouvindo, rapaz? Pega esse cabra aí, rapaz! Não se briga com o nosso patrão! Isso é um aviso! Não, viu? Não tem mais, você que morrer, levar chumbo! Não, não! Vamos dar mais um sofrimento a ele que é melhor! Vamos enforcar ele! Bora! É aqui que vai ser sem enforcamento! Segura aqui essa arma! Vamos jogar a corda! O nó já está pronto, olha. É isso. Pronto, só botar agora o pescoço e puxar igual o pescoço de galinha. E o nó direito aí, que puxar é pra safado escapar. E a regra do capitão, viu? Aqui tá bem seguro. Covarde, quando me covarde, tem raio que é bom agora, chá da minha noite. Vem, falta um papo de água. Você.
você que pensa isso. Brincou com o capitão, meu filho. Porcamente. Eu quero que vocês todos morram e vão tudo pro inferno. Tem algum pedido a fazer? Tenho. Vão tudo pro inferno, tudo junto. Mas, e beba a água do tanque todinha aí. Até mas você vai primeiro, cabra safado. Aqui é assim, bebeu água daí e morreu. Meu pai. Meu pai. Vendo seu cabra? Agora você vai que é bom. Como é bonitinho morrer? Não vai engolir nem um passarinho assado, mas. Todos que se brincam com o nosso patrão acontece é isso. Morre da mesma fina. Enforcado. Será que ele tá morto mesmo esse cabra? Dá uma olhada. Como tá morto? Bora avisar pro patrão. Bora, bora. Bora, bora. Bora. Já fizemos nossa obrigação. Avisar pro capitão. Bora. Por que que a vida tem que ser assim? Graças a Deus ainda tenho minha mãe para cuidar de mim. Morrer de seca, fome e a dor. Mostra a mão que lá lutava, calejada só ficou. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Ô de casa! Ô de fora, cheio pra frente. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Dá pro senhor me arrumar um copo com água? Dá, senhora. Dona Neninha, um copo de água aí pra mulher. Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão. Chega enfim o fim da trilha que atalhos não cruzou. Fraco homem sem trabalho, sem obrigado. Terra que sonhou. E aos latifundiários, pois seu corpo... Que faz amor sozinha pra essas bandas? Eu sou filha de Manuel e Maurina. E tô indo lá pras bandas da Fazenda Laje. Ah, eu conheço. Eu conheci ele, é um muito trabalhador. Fiz muito negócio com ele. E é boa pessoa. E como é que eles estão? Os meus pais foram mortos. E morreram como assim? É, senhor. A única coisa que eu posso contar é que a minha mãe mandou eu pegar água num tanque. Eu fui. Quando eu tava lá, ouvi uns tiros. E saí correndo quando eu vi aquela arma de jagunço lá no terreiro. E atiraram nos meus pais. Eles morreram, eu não pude fazer nada. A única coisa que meu pai suspirou
é que eu tinha que ir atrás da minha avó. Eu sei que é na fazenda Laje. Já tem um dia que eu tô andando e meu cavalo machucou a pata. Eu larguei lá no meio da caatinga lá e tô andando a pé. Aí espero chegar viva lá na casa da minha avó. Só pode ser o jagunço do coronel Francisco, aquele desgraçado. Opa, tarde! Tarde. Marlene, essa moça é filha de Mané Marina. Meu nome é Mariana. Ah, meu pai falou muito dos seus pais. É verdade que o jagunço passou por lá e fez um arraso? Infelizmente é verdade. E agora eu tô indo pra fazenda Laje, pra casa da minha avó. É muito longe daqui pra lá. E seu animal ficou aonde? Meu animal, ele machucou a pata e eu larguei ele na caatinga. Acho que a essas alturas até já morreu. Mas o meu pai aí tem umas vestes boas de couro, eu vou arrumar pra você. Você tem que andar prevenida, não pode andar assim não. Eu agradeço. Se achegue, que eu vou pegar as perneiras de couro pra você andar mais tranquilo. Minha filha, eu vou pegar uma cabaça de água pra você levar pra beber. Tá bom, senhora. Mostra a mão que lá lutava. Mariana tá aqui, ó. E pra você andar nessa caatinga, tem que andar prevenido. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Agora sim, você já tá preparada. Veja o homem que caminha norte, sul, sem direção. Vai lá pra sair. A água, minha filha, pra você levar pra beber. Obrigada, viu? Eu agradeço a vocês. Agora eu já vou indo porque meu caminho é longo. Até logo, a senhora, viu? Até logo, muito até logo, obrigada. Boa viagem. Até logo, seu Correio. Tenho certeza que onde meu pai estiver, ele está feliz eu ter reconhecido o senhor. Beleza, Deus tome conta. Amém a nós todos. Até logo, um vocês, viu? Sem trabalho e sem a terra que sonhou. Mariana! Tenha cuidado nesses caminhos, porque essas caatingas, você sabe, com esse jagunça solta, tem que andar só prevenida. Tá certo, eu sei. Estou bem preparada. Pode deixar. Até logo, vocês. Até logo, Deus acompanha. É, meu amigo, é muito valente. Pois é. Pobre irmão.
Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão. Chega enfim o fim da trilha que atalhos não cruzou. Fraco homem sem trabalho e sem a terra que sonhou. Agora eu pego ele. Thank you.
tarde. Boa tarde. Quem é o senhor? Eu sou o Capitão Liberino e estou procurando uns jagunços que estão aterrorizando aqui na região. Passar por aqui está com uns dias. Passaram aqui acabando com tudo. Roubando, matando, fazendo o que queria. E passar por aqui, ó. A minha tropa está a 7 léguas distantes daqui. Estão aguardando o meu comando pra gente acabar com essa cabroeira safada. Então, eles passaram por aqui, ó. Andei tanto que falou até a corrida do céu, capitão. Pegar o macaco, vou tomar, a primeira coisa que eu vou tomar dele é o sapato. O que ele tá quebrando ali, capitão? Oi, Greg! Macaco pra ele! Oi! Tem alguma coisa aqui atrás? Tem alguma coisa se quebrando aqui atrás, velho. E olha o que, capitão? Um estralo. Tá caindo alguma coisa aqui, vai lá ser algum macaco. Capitão, porque ele manda o jiboia. Jiboia, acompanha esse homem medroso, acompanha. Bora. O senhor se assustou à toa. Você se assustou na toa, capitão? Então eles deram sorte, que eu mandei os meus dois homens mais valentes que tem no bando. Você só peça pra comer ou chegou, mandou a gente ir pra comer a carne sozinho? Não, não, Gibão. Subi uma vaca hoje de manhã, eu vou ser contra ela. Vá, Deus acompanha, Deus leve. Morrer de seca, fome e a dor. Mostra a mão que lá botava, calejada só ficou. Meu Deus, como é longe a casa da minha avó. Preciso arrumar um lugar pra descansar. Muito cansada. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Ovo puro, papo seco, os pés descalços, pobre irmão. Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão. Chega em fim, o povo da ilha que atados não
longe, brava. Fraco homem sem trabalho e sem a terra que sonhou. E agora não tem sem água. Precisa arrumar água. Precisa arrumar água urgente. Preciso continuar. Aqui deve ter algum tanque por perto. Ali parece um tanque. Com certeza ali deve ter água. Muita sede. Mostra a mão que labutava, calejada só ficou. Meu Deus, não acredito, não tem água. Eu preciso de água. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Louco por papo, seco os pés descalços, pobre irmão. Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão. Chega enfim o fim da trilha que atalhos não cruzou. Fraco homem sem trabalho e sem a terra que sonhou. E aos latifundiários pois seu corpo descansou. Olha, meu Deus, o que é aquilo ali? Uma pessoa no chão. Ó. Lalauê, lalá. Lalauê, lalá. Lalauê, lalá. Lalauê, lalá. Nossa, quem será que é deixado aí? Será que é o do jagunço? Lalauê, lalá. E a mulher? E é bonita até, né? Se jogar fora. E eu vou levar. Talvez mãe conheça quem é. Essa aí pesa que dá pra comer chumbo, hein? Já deu também. Meu filho, o que foi que aconteceu com essa mulher? Bota aqui. Bota lá em cima do sofá, deixa aí deitar. Deixa a besteira aqui. Bota outro. Oi, o facão da mulher. É, mas não tem que tirar não, essa agonia. Ah, que maria. Será que tá viva ainda? Falei-me Nossa Senhora, é Mariana. A filha de Manuel, eita, meu filho, valeu-me Nossa Senhora. E agora, Senhora? Mãe, será como é que ela tá? Tá passando mal. Ah, ela vai melhorar, com fé em Deus. E pegar um pouco de água pra nós dar ela, tá, vá. Pra ver se ela melhora. Ei, meu okay, Deus. Mãe. Será que caiu do cavalo, foi? Ela tá de pé, mas tá no será que foi o filho que enramaram ela? Ela tava na roça. Tava botando remédio de liga, era minha filha. Mariana. Ei, Mariana! Consigo aqui, mãe. Consigo aqui. Mariana. Vó, minha oi, minha filha. Vó, minha melhorou, avó. Minha filha. Vó, você teve? Diga aí o que aconteceu. Não tenho coisa muito boa pra dizer, minha avó. O que aconteceu, minha? Vó, mataram os meus pais covardemente. Nossa Senhora, foi mesmo. Fomos bandidos. Falei a Manuel. Manuel, esse lugar é muito perigoso, mano. Não vá, não. A gente avisa ninguém, liga, não concordo com isso, não. Não concordo com isso, não. Não vai, não. Tem que concordar, meu filho. Não pode. O que, que a gente vai fazer? Mas não apareceu ninguém nessa hora? Ninguém, vó. Ninguém. Ave Maria. Vamos pra mesa? Vamos, vó. Vamos, lá você conta tudo direitinho. Bora. Conte aí como foi que aconteceu. Vó, eu só me lembro que minha mãe mandou pegar uma água. Eu fui lá no tanque pegar água. Aí escutei um tiro. Aí eu fiquei olhando assim. Depois eu escutei outro tiro.
Aí saí correndo e tinha 6 jagunços montados no cavalo. Aí ele saiu gritando, dizendo que as terras eram dele, gritando, acabando com tudo. Quando eu ia no chão, meu sogro estava jogado no chão, caído. E eu corri em cima dele, gritando. Ai, minha mãe! Meu pai! Ai! Apavorada, mas eles já estavam mortos. Era todo mundo, todos dois. Mariana, escuta tudo bem. Que esses caras matam covardemente. Não tem coragem de enfrentar homem a homem, cara a cara. Isso é que dá raiva. A única coisa que eu ouvi, Vegas, foi o meu pai sussurrando na beira da morte. Sua filha. Oi, pai. Vai até a fazenda Laje, procure seu tio Vegas. Ele vai te ajudar. No último suspiro, dizendo pra eu procurar e procurar minha avó. Que aqui vocês iam me ajudar. E foi o que eu fiz, saí por esse mundo. Meu cavalo machucou a pata. Eu soltei lá no meio da estrada e vim pra cá procurar vocês. Fez bem, minha filha. Fez bem, né, mãe? Tá guardado, tá com a gente, tá guardado. É, melhor de que tá no mundo, tá, meu filho. Arriscado um perigo. Mãe, agora eu tô com um sentimento muito grande, sabia? Por quê, meu filho? O único irmão meu, que a gente se dava bem. Carcará, desde pequeno que é louco. É louco, gavola e louco. Sai pelo mundo, como apareceu. E assim mesmo ainda sujeito a matarem, né? Então. Por aí, porque ele vai se arriscar a matar os outros e ele é quem morre. E Manuel, tinha contato sempre com ele. Tem a filha dele, Mariana, aí. A mulher dele ainda é jovem, mãe. Ele jovem. Poder prosperar na vida, tem muita coisa ainda. Muita vida pra frente, presidente. Mãe, mas aí tá muito difícil encontrar Carcará. Por quê? Porque só pode encontrar ele à sombra dele. Mas acho que Deus é de encontrar ele. Mas é o bicho é difícil, né? Ninguém sabe onde aquele homem anda. Mas Deus pode mais do que tudo, meu filho. Encronta. Mas do jeito que ele mente, até a sombra dele tem medo de chegar perto dele. Ave é Maria, Ave Maria. Mentiroso não, acabou, é melhor saquetar e deixar ele lá, né? Uhum. Vegas, era bom se encontrasse meu tio, porque eu não conheço ele. Bom seria, muito bom. Até o mesmo, a gente tem muita saudade dele, mas é coisa que ele não fica aqui não. É sempre pelo mundo, joga pelo mundo desde pequeno. Você não chegou a conhecer não. Manuel vim aqui várias vezes com você, mas ele já tem ido embora, né, irmão? Já, é porque ele é ingrato mesmo, ele não liga pra família, não liga pra ninguém não. Quer que a gente ande atrás, ninguém vai? Mariana, escuta só, teve uma vez, isso não é casa da Isada não, porque sinto muito o que aconteceu com seu pai, mas a gente tá contando a história de Carcará. Tudo bem, meu tio, pode contar. Desculpa aqui que eu vou falar, a gente vai rir um pouco, mas é a história que aconteceu com esse irmão meu que é maluco. Uma vez, mas você acredita? Que ele arrumou uma mulher, e depois que ele, a mulher era feia, ele achava bonito. Mas só que quando ele dormiu com a mulher, no outro dia, a mulher amanheceu. Se assombrou. Sem escovar os dentes, com a boca fedendo, ah, os cabelos arrepiados. Quando ele viu, ele se assombrou. Ô, diabo, casei com o cão. Valeu, aí, Nossa Senhora. No Padre. Momento que ele levantou, chegou na frente e o compadre dele, puxando a cachorrinha, larguinha acabando de morrer com espingarda nas costas. Ele falou, vou trocar essa mulher nesse cachorro de espingarda. Eita, peste. É melhor comer preaceiro do que dormir com essa mulher. Alê, minha senhora. Se achasse o preara, fácil, né? E esse meu tio é doido, ué? E ele tem parte com o cão fazer uma coisa dessa? Isso é pouco que ele faz, Mariana. Pois bem, mãe. Vou trabalhar, a minha lida no campo tá grande. Vou procurar aquela vaca que sumiu. Thank you.
Claro. Boa tarde, meu senhor. Boa tarde. Só que você comprou pra beber? Porque eu paguei meia muito, viajado muito, como na sala minha filha. Tem. Hein? Sente ali que eu vou seguir você. Muito obrigado, meu senhor. Da boa, viu? Aqui só sai coisa boa. O senhor pode tocar assim uma música animadinha, da atualidade, pra gente ouvir, pra animar o ambiente? A Conta Maria bonita, a Conta vem fazer café, o dia já vem, Caiane, e a polícia está no pé. Gostei da música, boa música. O senhor tem que cantar Asa Branca, de Luiz Gonzaga? Sim. Canta aí pra nós ouvir. Asa Branca, verdoada, foi embora pro sertão. Pra de avô, já morreu de sede no sertão. Aí. Da barriga melhorei, mas deu uma fome, minha comadre. A senhora tem alguma coisa que eu possa comer? Tem cuscuz, moço. Serve? Ô, minha comadre, é o que eu mais gosto. Faça a gentileza pra mim. Tem um pouquinho aqui, eu vou pegar pra você, viu? Pegue mesmo, irmão. Que não me apareça ninguém, que eu com fome, eu viro uma fera. Olha, moço, só tem esse pouquinho. Dá pra matar a sua fome? Dá pra enganar, minha irmã, dá pra enganar. Tô com uma fome que... Pronto, enganando tá bom, né? Tá bom, pessoal, tá bom. Ah. Só tem esse mesmo? Só tem esse pouquinho. Tá bom, então. Pode ser alguém? Comadre! Comadre, a senhora foi tão gentil comigo. Se eu fosse pagar, tava devendo quanto? Vá com Deus. Eu tô vendo que você tá precisado mais do que eu.
Muito obrigado pra senhora. Vou tomar um pouquinho de água, viu? Chega, suei! Bom dia, comadre. Bom dia, senhor. Bota um pra mim aí daquela que levanta o telefone. Mas tá quente, né? Tá, moço. Se Deus não tiver compaixão, o gado vai morrer tudo nessa seca, viu? Morre não, que Deus não deixa. Diamantinho, eu acho que aquele cuscuz, aquele pouquinho de cuscuz que aquela mulher me deu, tava estragado. Espera aí, pare! Essas coisas dadas são oferecidas que nem coisa de política. Só pode estar estragada. Então, mas modo de pergunta. Essa semana eu passei por aqui com um boiado ligado, que eu trabalho numa fazenda ali. E eu fiz amizade com o Gaudete. É muito rapaz, muito bom, e eu tô sentindo falta dele aqui. Aconteceu alguma coisa com ele que eu não vi ele por aqui? Ele, meu amigo, ele foi buscar uma carga de alimento, chegou no caminho, aí agora pegaram, roubaram a carga e mataram ele. Meu sentimento, comadre. Crê em Deus, na justiça do homem e da terra, que quem fez isso com ele, comadre, vai pagar do mesmo moeda, tá bom? Fica com Jesus, comadre. Amém. É, Matina, espere. Minha mãe. Oi, amanhã eu tenho que ir na feira comprar umas coisas. Vai, mas volta cedo, viu? Vou deixar que eu vou voltar cedo. Tá bom, meu filho, eu espero. Olha, meu filho, cuidado do jagunço, viu? Que não tá brinquedo não, galera, ele tem da sol. Pode ficar tranquilo, minha mãe, que eles não vão pegar não. Ave Maria, faz mesmo, viu? Feira, comprar umas coisas pra mim. Cedinho, viu? Viu, mas anda ligeiro, viu? Tá bom. Não demore não. Viu, se preocupe não. E cuidado com essa praga de jagunço, viu? Vai ser tão castigo aí no bandido lá. Tá bom. Vai aliviar aquelas uveias. Vá. E pode estar solto por aí. É, e pode carregar. Trabalho!
Bom dia, moça. Bom dia, moça. O que faz uma moça sozinha andando por essas bandas, com tanto jagunço que tem solto por aí? Eu já passei por muitas coisas na minha vida. Eu não tenho medo de nada. E não vai ser nenhum jagunço que está solto por aí que vai fazer eu perder o rumo do meu caminho e deixar de fazer as coisas que eu tenho que fazer. Quer saber mais? Vamos dar rumo dessa próxima, porque eu tenho muita coisa para fazer e o caminho é longo para seguir. O mal que te pergunte, você tá indo para onde? Eu tô indo para a Feira do Mocó. A Riegua. Então vamos junto. Bora. Contou, hein? Foi, moço. É verdade. Há 10 anos atrás, mataram meus pais enforcados. Eu não consigo tirar essa lembrança da cabeça. Pois, eu também tenho uma história pra lhe contar. Pois é, foi 6 jagunços que mataram meus pais e destruíram minha família. O que deseja, patrão? Então, eu dei uma volta aí pela roça e vi uns arames quebrados aí. Tá perigando o gado escapar. Pode deixar, eu achei uns afins porque o marido foi fazer o café e não tinha
lenha cortada pra acender o fogo. 7 horas da manhã, fui levar o gado lá. Não tomei café, não almocei, só que eu paguei roncando de fome até agora. Aí eu tô acabando de terminar pra fazer o café, pra comer alguma coisa e fazer a cerca. Valeu, patrão? Então, por essa vez eu vou deixar passar, cara, hein? Na próxima eu posso sonhar na rua. Tá bom, Dô? Rapaz, e não é que naquela feira tem tudo que a gente precisa? Você viu que zarrei bonito que tinha lá pra vender? Encontrou sua mercadoria? Consegui encontrar tudo que eu queria comprar. E você? Eu encomendei umas mercadorias e o feirante vai deixar lá na minha casa. Ah, então tá bom. Hoje em dia as coisas mais fáceis, né? Então já desci com ele, vim levar a reclamação. Não, é pra ele. Minha mãe falou que meu filho estude, estude. Eu fiquei com a cara pra riba, parecendo a peste. Olha isso. Então, Jonas, aqui a gente se despede e obrigado pela companhia. Até mais vezes. Bora, vó. Tomar um café? Vai. Vamos fazer um cafezinho que só a senhora sabe fazer. É. Bem forte e bem doce. E gostoso. Já vem surgindo no horizonte e a passarada em revoada vem chegou. Como é que é agressiva a vida do cangaceiro que fica apavorando as pessoas no sertão nordestino, chegando aqui e acolá, bagunçando, humilhando e até chicoteando, o que seja, agredindo e tal, né? Pois é, meu amigo. São tudo metida valente, a gente não pode resolver nada. Entra aqui bagunçando tudo, acabando com tudo. Se eu pudesse, um litro desse eu quebrava na cabeça de um. Mas não posso. Pessoal, vamos desmontar aqui pra gente tomar um, hein? Demorou, capitão. Vamos. E aí, Vegas? Já vendeu o gado? Já conseguiu vender o gado todo? Quer tomar comigo aí? Bota um aí. Senhora? Senhora?
Caraca, homem! Fica aí de olho! Tá na frente, rapaz! Levanta, bebo safado! Vai da frente! Pra onde, seu amarelo? Vai pra lá! Vai, seu cara! Vai, bigode de arame! E aí, dona? Vou tomar um aqui que é pra matar sede, viu? É boa, viu, dona? Essa bichinha aqui é boa. Corre, amarelo safado! Meu Deus, meu pai! Me ajude, pelo amor de Deus! Simbora, cavalo! A bebida na conta do defunto aí! Viu o que aconteceu com ele? Tá vendo, Jonas? O que eu falei pra você? É 6 contra 1. Não adianta reagir, Jonas. Bora, cambada! Podia ser você no lugar dele aí, podia ser você. Como foi, podia ser você. Vamos embora, Jonas? Vamos embora? Vamos entrar aqui, soltar os animais e seguir a pé. Não pegue esses pesos não, você fica se matando. Deixa isso pra Vega pegar. Não pegue isso não. Se preocupe não, vó. Eu tô acostumado a fazer essas coisas já. É, mas você fica se arrebentando. Vamos tomar água que cai na catinga, pessoal. De boa, jaraca. Sim, capitão. Dá uma olhada no tanque, vê se não tem nem macaco. Vou levar de boa. O resto do bando fica em guarda. E aí, jararaca? Tem nenhum macaco lá não, capitão. Bom, vamos Luta. Matar quem tá nos matando, pessoal. Pronto, capitão, a barra tá limpa. Oi, capitão.
Crenque, vai lá na beira do tanque ver se tem algum macaco aí à nossa espera. Oxe, sozinho vou não, capitão. De boia, aí mais eu. De boia, acompanha esse medroso. Capitão folgado, né, de boia? Aí esse é folgado demais. Ele não vem na frente, só manda a gente. Pois, isso parece uma tripa seca. E diz que a gente é covarde, né? Então. E tá lá se borrando de medo. Pois. E quem que arrudei por lá que eu vou por cá? Não é melhor você ir por lá e eu por cá, não? Não, você vai por lá. Por que você quer mandar eu ir para um lugar mais ruim? Porque eu tenho mais coragem. Então vai para um lugar mais ruim. E é? É. Então vem para um lugar mais bom. Não. Cambada, vamos lá. Vamos chegando aí. Chegando no acampamento, eu deixo você fazer uma festinha com ele. Capitão, capitão, cuidado com a da... volante, viu? Macaco. Oi, Greg. Chama o jibó e vai lá. Fala, olha. Vê se tem nenhum macaco aí. De novo, capitão? Você só manda eu? Você é meu pra direito, não é, homem? Tá. Eita, cambô de homem frouxo. Jairaco, acompanha esses dois. Então vai com atenção aí, ó. Jararaca, o capitão é folgado, né? Só manda a gente, né? É, é. Só tem canela. Olha pra ali. O que é isso? Só se for as pedras, que eles não estão por aqui não. Tá com medo de levar chumbo, homem frouxo? Capitão, vou levar essa neve pra acender o fogo. Vou levar. Pronto, capitão. Põe um lixo. Passa, capitão. Você vê, mãe. Deu certinho como eu queria. Mariana tá aqui. Mariana quer ir comigo levar o gado da mãe pro verde? Ganha um bom dinheiro. Vou sim, Vegas. Não tô fazendo nada mesmo. Eu preciso ganhar dinheiro. Pois bem, Mariana. Depende do seu trabalho. Saber como que você vai sair. Eu tenho que ver se você muda bem. Aí você tá com um emprego garantido. Tá certo? Só que o patrão é igual um burro tinhoso. O bicho é enjoado, né, mãe? O bicho é enjoado. Aborrecido. Mas se você fizer um trabalho excelente, se você trabalhar bem, não tem pessoa melhor. Nesse momento eu tô aceitando qualquer coisa, qualquer emprego. Eu não quero ficar dependendo de ninguém. Sempre tive minhas coisas, sempre trabalhei e ajudei meu pai. Desde o dia que eu nasci, praticamente. É, minha filha, tem que trabalhar pra ter suas coisas, pra não estar pedindo. Eu criei minha família tudo nesse batido. Eu, Manuel, Carcará ganhou o mundo, tá lá pra Jeremoabo, é? É, Jeremoabo. Então pronto, deixa eu acabar pra lá. Eu acho que ele tá curtindo a cachorrinha tocando a mulher. É mesmo.
Vamos na velhice, velho. Ah, não, achei que tá tudo bem com ela aqui, tá arranjado. Falou que é um remédio de farol já, só pra ela, só pra. Vai pra ela, só pra. Tá arranjado já. Agora pra chiqueirar o outro, já tem que ali pra amanhã, já vencer, levar pra vender já. Tá certo. Aí chamou o Chico ali e a Mariana. É. Com os vistos tranquilo ali. Então tá bom. Ah, com sua licença, viu? Bom. Nossa Senhora acompanhe, da paz de Deus, Deus conserve sua vida até o fim. É, deixa minha mãe. Deus te abençoe, Deus te acompanhe. Essa vida de vaqueiro é cansativa, não dá mais pra mim não. Vou seguir agora nesse mundão. Deus te acompanhe. Nascer do sol já vem surgindo no horizonte, e a passarada em revoada entra em cena. Vem da Basileia de Paris e pousando na beira do cais. E eu aqui na rocha, meio sem entender a procissão. E eu aqui na rocha, meio sem entender a procissão. Bati aí, ó. Ai, boy, você tá roubando. Hein? 11-0. É Tony? Oi. Joga aqui que eu vou. Tá, vou. E aí, cabra, velho? Vai ganhar de mim? Tá tão dó, hein? Ah, ele tá se arrumando. Se arrumar?
Quem diabo é você? Que diabo tá acontecendo ali? Desgraçado! Que diabo foi aquilo? Arapuã! Morreu! Manda Arapuã! Opa! Achei a bala aqui! Casca da bala aqui! CMS aqui, sabe o que é? CMS? Rapaz, eu não sei não! Sabe não? Encrenca, cabrunco! Chega aqui, desgraça! Vem aqui ligeiro, encrenca! Encrenca, vai lá olhar o que tá acontecendo lá fora! Aí! O que foi que aconteceu? Mataram o homem. Mas o que diabo era a porra foi fazer lá fora? Ele foi tirar água do joelho, rapaz. Mas não era bem assim, não. Era pra ele ficar no posto dele, rapaz. Mas ele tava sem aguentar já. E quem pensa sabe que é esse cangaceiro mascarado? Nós vamos seguir o rabo. Creca, vai pegar seu chapéu e vamos atrás do homem, rapaz. Tá bom, capitão. Ô, Xarará. Jiboia. Ô, Xarará. Atrás do homem da esquerda. Tá bom, capitão. Creca, sai de casa. Bota uma pra nós aí. Essa desceu rasgando. Ei, não vão pagar não, é? Isso daqui dá pra eu pagar? Não, vou embora. Oh, vida sofrida, essa de sertanejo. Acha aí, dona? É porque nós estamos com muita sede. Aqui não tem água para bandido, não. Aquela desgraçada me paga. Ela vai me pagar com a vida. Oi! Eu vou acabar com a vida dela. Ela me paga. Ai, meu Deus do céu. Ô, gente.
Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Foi aqui que ela entrou, aquela desgraçada. É, seu tenente. Já estamos aqui quase há 2 dias e nada do capitão Liberino chegar. Será que os jagunços pegaram ele? É, sargento. Aqui nesse sertão tudo pode acontecer. Mas foi combinado a gente esperar ele aqui. Então a gente vai esperar ele aqui. Vai morrer desgraçado. Pelo amor de Deus, não faça isso não, não faça isso não. Escapei por Deus. Quem é o senhor? Capão Liberino. Deus te abençoe. Amém. Esse já foi, senhora. Mas tem outro aí. Ele está escondido aonde? Não sei. Ele estava vindo atrás de mim também. Mas homem, enquanto nós estamos aqui, os jagunços estão por aí infernizando a vida dos coitados dos pobres. Deu doido de passar fogo no bando. Mude de conversa, nosso marido já está acabando, eu estou com fome. Ouviu, tenente? Ouvi 2 tiros agora. Não, deve ser algum caçador. Mais um pro Satanás. Tenente, vem um ali! Capitão! Tenente, os homens estão de barriga cheia? Tá sim, capitão. Só estou esperando as suas ordens. Então se prepare, nós vamos caçar esses jagunços desgraçados. Capitão, foi o senhor que deu aqueles tiros para avisar que estava chegando? Eu sou homem de desperdiçar munição. Ali foi 2 jagunços que eu mandei pro inferno. Um tanto de prosa. Cadê o meu uniforme? Soldado, traga o uniforme do capitão. Sim, senhor. Vamos acabar com aquele jagunço, aquela turma de capa safada. Todo cuidado agora é pouco. Pode ser que tenha algum jagunço na área. Em frente, soldado! Vegas, quantos boi vai levar para vender? O patrão mandou levar 10. Ele falou que 10 é suficiente. Na próxima semana a gente leva mais 10. Então são esses já aí que estão separados já é o suficiente? Exatamente, esse mesmo a gente vai levar hoje. Ô Vegas, e aquela história que a avó contou, que tinha uns bandidos que roubavam a boiada? Quando vocês voltar com esse dinheiro todo? Exatamente, primeiro a gente chama por Deus. Deus ajuda que a gente não aconteça nada. Vai em paz, volta, faz um serviço bem feito. E dá confiança no nosso patrão, que é isso que ele quer.
Então tá bom, vamos com Deus e Nossa Senhora para essa viagem. Esse é melhor do que o meu. Mais novo. Eu tô começando a dar sorte na vida. Só falta você, Diamantina. E vou lhe encontrar. Esteja você. Aqui não vem ninguém, de cá também não vem, e eu aqui me dando bem. A mulher não tô sentindo falta não, de você, de Diamantina. Vem até, mas que é pra cá. Por quê? A sua vaca não deu 3 anos de vez. É, Diamante, deixei a mulher por causa de você. E você foge, me deixa aqui sozinho. Mas eu vou atrás de você. Eu vou descobrir onde você tá, Diamante. Bom dia, moço. Bom dia. Por acaso você não viu Diamantina passando aqui não, moço? Diamantina? Por acaso é sua mulher que está procurando? Não, meu amigo. Diamantina é minha jega. Estou à procura dela. Você não viu, não? Não, moço. Lamento, mas não vi sua jega passando por aqui, não. Até, moço. Até. Diamantina. Pensei que era uma mulher do cara, uma jega. O nome Diamantina, cada coisa que aparece por aqui. Eita vida, velha. Esqueci do balde lá em casa, meu filho. Volta e vá rapidinho. Já vou, pai. Tem algum pedido a fazer? Tenho. Vamos todos pro inferno. Vai beber água do tanque todo dia aí. Mas você vai primeiro, cabra safado. Diga, Loura. Beleza, Loura? Tudo em paz? Com licença, viu? Com vontade. Já tá entregue açúcar com boiada.
Tudo bem, tá tudo dentro dos conformes, tudo? Correu tudo bem. Pode só o combinado que a gente combinamos. Pronto, então comigo vou dar a vocês o combinado. Beleza. Dá licença, fica à vontade. Ok, meu amigo, pode conferir tudo direitinho. E... tá mais, tudo certo, eu confio no senhor. E eu também vocês, e obrigado muito... pelo trabalho. Obrigado. Foi bem feito. Foi muito bom fazer negócio com o senhor. Tudo de bom pra vocês e boa sorte. Valeu. Vamos, Mariana. Até logo. Até logo. Boa viagem, companheiros. Muito obrigado. Quem está me chamando por aqui? Boa tarde, Vegas e Mariana. Boa tarde, patrão. Correu tudo bem, meu? Como é que foi de viagem? Correu tudo bem. Tudo bem, patrão. Deu tudo certo, graças a Deus. Foi tudo em paz. Ô, Vegas, as duas boiadas foram vendidas para o Camilo mesmo? Foi. Exatamente, o Camilo Bento. Assim como o senhor mandou. E ele mandou a encomenda toda? Não ficou nada pra trás não, né? Tá tudo aqui, patrão. Tá tudo certinho. Tá tudo aqui, ó. Quer conferir? Não, não vou conferir não, porque você é meu peão de confiança. Falou. Até mais. Até, patrão. Até mais, meu. Tenente, manda os homens em guarda enquanto a gente entra no bar. Soldado. De olhos bem abertos. Bom dia, senhora. Bom dia, senhor. Me dê algumas rapaduras, farinha, requeijão e alguns bolachão. Pois não, senhor. A senhora sabe me dizer se passaram alguns jagunços por essa banda? Ah, senhor, passou sim. Há alguns dias fizeram a pior bagunça na minha venda. Ainda saíram sem pagar a conta e mataram o Chico, que era um homem tão bom. Graças a Deus que apareceu um tal do mascarado passando fogo em tudo quanto é de jagunço. Mascarado? Que mascarado é esse? Só sei que é um mascarado trajado de preto. Virgem Maria, capitão. Além desse jagunço, esse tal de mascarado? Ainda bem que ele está fazendo o nosso trabalho. É, mas esse trabalho, quem tem que fazer é a lei. A senhora sabe dizer para que lado eles foram? Ouvi dizer que eles estão lá pelas bandas da Baixa do Roçado. Soldado! Sim, capitão. Venha pegar os mantimentos. Dinheiro pra comprar munição. Tá, mas já tá com o dinheiro, já vendeu o gado, vamos buscar o dinheiro agora. Pega dinheiro, seu cabra! Poxa! Pega dinheiro! Pega dinheiro, seu cabra! Não, não. Cadê o dinheiro do gado, rapaz? Que negócio mané de gado? Cadê o dinheiro do gado? Você vai ganhar boiada, rapaz? Eu tenho certo que pra dar de comer, não matei não pra você. Tira o dinheiro do bolso! Bora! O negócio é com ele aqui. Você fica lá, viu? Agora entrega logo. Bora, entrega logo. Entregue logo. Entregue logo. Entrega. Correu, cavalo. Ah!
você, você! Onde é que tá mandando aquele cabra da peste? Eu não sei não. Fala logo, rapaz. Eu não sei não. Você quer morrer, seu filho da peste? Eu sou um pai de família. Tão fala, filho do cabruco! Eu não sei não. Coitado de jagunço, tem que morrer. Vamos, diga! Eu não sei não. Pé do grande, toma um punhal. Sangue esse cabra da peste. Não, digo. Volta, volante! Porque pode ter algum jagunço aí encheirado. Olho vivo, olha uns olhos pra direita, outros olhos pra esquerda. Que a qualquer momento pode ter uma emboscada, qualquer um da gente pode sobrar. Em frente! Volante, alto! Capitão, o cabo escapou! Fogo no mundo! Isso aí não dá mais trabalho não, já foi pro inferno já. Se é plantar e não colher, morrer de seca, fome e dor. Mostra a mão que lá lutava, calejada só ficou. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Centro-oeste, latifundo, pobre cão. Chega enfim o fim da trilha que atalhos não cruzou. E aí, Bastião? Arrumou alguma cacinha pra gente aí? Arrumei uma cacinha aqui. Então vai aprontar pra gente ali, cara. A volante tá aí perto. Deixa eles irem, homem. Nós estamos preparados pra eles, oxe. Capitão, a caça já tá boa, viu?
Traga pra cá, homem. Cambada, chega pra cá pra comer! Viado, é aí? Só que é esse? Esse aqui é uma farinha ali? No meu pornal ali tem farinha. Oi, crenca, homem! Chega pra cá, vem pegar farofa, homem! Não, capitão, porque eu tava com uma dor de barriga. Tem que ir pro mato. Tava na onde, ó? Tava ali no mato, rapaz. Bastião, serve o encrenca aí, vai, ó. Dá uma operação aí, ó. Fogo volante! Capitão, vem lá o tiro, olha. Vamos se preparar e mandar a bala naquele macaco. Se prepara, homem. Vamos, cabaco, se prepara. Ih, capitão, é bem 10. É pouco pra nós. Fica atento. Deixa o bugão sair pra nós. Fogo cruzado, jagunço policial. Peguei mais um! Atenção, cambada, recua!
Avante, tropa! O pai pode descansar em paz. Você que é o mascarado, né? Tô falando. Recuar. Capitão, passa fogo no mascarado? Não, abaixa as armas, ele salvou a minha vida. Deixa ele embora. Thank you.
Toma! Ah! Seu desgraçado! Graças a Deus te encontrei, Diamantina. Encontrei você e meu chapéu, herança de vovô. Graças a Deus, tô feliz. Vou até cantar pra você. Vamos seguir viagem. Quando é época de política, todo mundo é amigueiro. Abraçando todo mundo, rico, pobre, maloqueiro. Bota a criança nos braços, abraçando e dando cheiro. Diz pro pai, diz pra mãe, se quiser eu dou dinheiro. Ei, Brasil! E o capitão Mangangal, o que aconteceu com ele? Até o Mangangal foi pro inferno. Não sobrou ninguém. E como é que você tá sabendo isso acontecido? O que acontece por aqui, hein, coronel? O que eu não sei. O que é de ruim a gente sabe logo. E ainda pra acabar de inteirar esse peste desse mascarado, ainda só me atrapalhando? Fábio do Zé Ventinho, arreia os cavalos para nós escapulir para os tempos. Siga, Léo. Eu já vou. Coronel, eu acho que já é tarde demais. É o que, homem? É o desgraçado mascarado. Então acaba com ele, homem. Siga, coronel. Filha de Manuel e Maurina, aqueles que você mandou seus jagunços matarem. Mas eu não mandei matar, eu só mandei comprar as terras. Mas você quis tomar a força e seus jagunços mataram minha família injustamente. Eu devolvo suas terras, me diga o preço que você quiser, mas me deixe vivo. Mas seu dinheiro sujo não traz minha família de volta. Mas sua morte me aliveia.
Você nem mata, nem toma mais as terras de ninguém. Se é plantar e não colher, morrer de seca, fome e dor. Mostra a mão que lá lutava, calejada só ficou. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Corvo puro, papo seco, os pés descalços, pobre irmão. Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão. Se é plantar e não colher, morrer de seca, fome e dor. Mostra a mão que lá lutava, calejada só ficou. Na lembrança do passado que o presente lhe roubou. Vejo o homem que caminha norte e sul sem direção. Corpo puro, papo seco, os pés descalços, pobre irmão. Noroeste, centro-oeste, latifundo, pobre cão.